Fala pessoal, sejam bem-vindos no canal JR Pipas Artísticas. No vídeo de hoje vou ensinar para vocês como vazar e aplicar as folhas de seda nessa folha do Santos. Esse desenho aqui eu peguei ele na internet e só imprimi na impressora, deixando nessa medida aqui, nesse tamanho. Ele está com mais ou menos 40 centímetros. Vou estar virando essa folha, aplicando plástico e colocando essa folha de seda preta por cima. Toda vez que eu vou fazer uma folha vazada, eu sempre inicio pelo tom preto. Para mim poder enxergar o desenho que está por baixo da folha preta, eu utilizo uma lâmpada por baixo do vidro. Assim que eu acendo ela, eu consigo enxergar todo o desenho. Enxergando todo o desenho, fica bem mais fácil para estar vazando as peças. Tanto vazar a peça, quanto fazer o corte nas peças que eu vou tá aplicando. No caso aqui, o símbolo do Santos é só a cor branca, essa parte de cima da estrela é amarela, mas por enquanto eu só vou trabalhar a parte do escudo. Vou começar vazando essa parte da bola aqui e já vou fazer o corte nas peças brancas. Essa parte da bola eu já vazei e apliquei toda a parte branca. Vou estar vazando em volta da bola, fazendo esse contorno aqui, e já vou cortar a peça branca para aplicar. Toda essa parte de cima, ela já está montada. Vou fazer o corte das letras e dessas faixas, fazer o contorno das peças e vou estar aplicando já. Assim que fizer isso, o escudo do Santos já vai estar pronto. O papel do Santos, ele já está pronto. Já fiz o contorno das duas estrelas aqui em cima. Vou aplicar essa armação nesse papel, aproveitando que a folha já está toda esticada aqui. Assim que eu aplicar essa armação e fizer as bainhas nela, eu vou estar vazando as estrelas e aplicando do outro lado do papel.
Terminei todo o papel do escudo do Santos. No caso, seria só essa cor de branco de fundo. Coloquei essas faixas cinza na lateral. Cada faixa da lateral está medindo 18 centímetros. Essa faixa branca do meio, ela está medindo 17 centímetros. Depois que eu apliquei a armação no papel, eu vazei as estrelas e apliquei elas também. E esse aqui foi o nosso tutorial passo a passo de hoje. Até o próximo vídeo. Tchau. Fui.